hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje estou aqui para gravar um vídeo muito, muito bom. Vocês pediram muito, que é um vídeo a mostrar as coisinhas do meu hamster Zezé, né? Vocês já sabem que eu tenho um hamster, que é o Zezé. Ele neste momento está dentro da transportadora dele, olha. Então neste vídeo eu vou mostrar todas as coisinhas que o Zezé tem. Tudo, tudo, tudo mesmo, assim, as coisinhas dele. E é isso. Que é a bola de exercício dele. Eu meto aqui e ele vai passeando com a bola pela casa, não é? Ele gosta bastante. Depois eu vou mostrar a serradura que nós pomos no fundo da gaiola. É esta, da Riga, e ela cheira muito bem. Vocês não têm noção do cheiro. Ela cheira muito bem mesmo. Ela é própria para coelhos, porquinhos e hamsters. E ela tem cheiro a lavanda. Nós no fundo da gaiola costumamos pôr pedrinhas e depois a serradura, que é esta. Mas no momento nós não temos as pedrinhas, tá? Então nós no momento só estamos a pôr mesmo a serradura. Depois eu vou mostrar, agora sim eu vou mostrar mesmo assim as coisinhas mais pequeninas do Zezé. Eu guardo as coisas do Zezé todas aqui dentro deste baúzito, que é o baú do Zezé, né? Esta aqui é a comida que ele está a comer no momento, da Vita Craft, muito boa, ele gosta muito e é muito boa porque faz bem a várias coisas do hamster, ao pelo, às vitaminas. Então é esta que ele está comendo agora e ele gosta bastante. A parte da alimentação, eu tenho também este saco aqui, que é da Granzo, para hamsters, que eu vou dar quando a outra acabar. Está quase a acabar, então eu vou dar esta aqui. E depois, ainda na parte da alimentação, eu tenho estas bolachas da Vita Craft também, é uma marca muito boa. Tem esta aqui, estas bolachinhas montinhas, que são para coelho, porquinho da Índia e hamster, e que elas são feitas com recheio de frutos, tá? E ele gosta muito e eu vou dar uma a ele depois, mais para a frente no vídeo. O Zezé tem também aqui no baú dele, tem isto também da Vita Craft, tá? É muito boa esta marca. Tem uma caminha, estamos gravando o vídeo. Tem uma caminha do Zezé, que é uma espécie de algodão, olha. É um algodãozinho. Ele é assim também. Ele serve para pôr. Nós não, agora não estamos a pôr, porque agora vai começar o verão e isto é mais para o inverno, eles manterem quentes. A criancinha fofera. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje estou aqui para gravar um vídeo muito, muito bom. Vocês pediram muito, que é um vídeo a mostrar as coisinhas do meu hamster Zezé, né? Vocês já sabem que eu tenho um hamster. Tenho aqui dentro o bebedouro de reserva, que é sempre bom ter caso, porque o bebedouro é muito importante. Então, tenho este aqui, caso o bebedouro que veio com a gaiola a variar. Tenho isto aqui, que é muito bom e o Zezé gosta muito, vocês não têm noção. Que é da Trixie, é uma coisa para uma espécie de fios, olha. Para ele fazer ninho e ele gosta muito, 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 olha. Também dá para pássaros. Para quem pergunta, o Zezé é um hamster sírio, tá? A raça dele é um hamster sírio. Então este aqui é o meu Zezé, ele é muito lindo, senhores. Ui! Vou aproveitar já para mostrar a transportadora, tá? Então, esta daqui é a transportadora do Zezé. Eu vou estar aqui com os cocôzinhos que ele teve cá. E ele, vocês não têm noção, ele gosta muito da transportadora. Ele vem muitas vezes para aqui brincar. Olha, ela é assim. Tem aqui um espacinho para pôr o nome, só que eu ainda não pus. E eu coloquei este paninho aqui, um paninho bem macio, esta mantinha. Bem, bem, bem macia. Que é boa porque ele às vezes deixa-se dormir aqui dentro. Então, está aqui a brincar. Então, olha, eu vou mostrar-vos como eu gosto mesmo. Olha, já não roda nisso. Vou mostrar-vos então como eu adoro estas bolachas. Olha, vocês não têm noção. Olha, olha só. Já está, já comeu. Eu adoro mesmo. Por exemplo, eu também tenho esta colher, que é a porção de comida que ele tem que comer por dia. São duas porções destas, tá? Desta colher. É o que ele come. Ele tem este brinquedo aqui. Muito lindo, ele gosta muito de ficar a ouvir e de ir lá mexer. Depois, aqui dentro é a pedra do Rui,
aquelas pedras para eles correrem, tem a Trixie. Depois ele tem esta caminha, que é assim de brincar, não é? É outro brinquedo e ele gosta muito de vir para aqui porque isto faz música. Olha, vou-vos mostrar. Isto ele vem para aqui, ele clica aqui com as patinhas e isto faz música, só que agora está sem pilha, tá? Depois, na parte da higiene, o Zezé é escovado com esta escovinha. O Zezé é escovado com esta escovinha para ir, portanto, escovar o pelo, assim, para não ficar muito despenteado. E eles mandaram lá na loja de animais escovar com uma escova de dentes das mais suaves. E depois tenho isto aqui, também é muito bom, que é da Aushua. São estas barritas, olha, muito boas, eu gosto muito. Isto tem um aspecto tão bom que até eu tenho vontade de comer isto, olha. Parece um gelado, não é? A gente vem aqui. Não. Olha, isto tem um cheiro, meu Deus. E depois, para finalizar, eu tenho aqui a pastinha dos documentos do Zezé, não é? Das coisas, quando nós viajamos com o Zezé. E assim, as coisas do Zezé, os documentos, não é? Tem aqui o boletim de saúde dele, olha, que fofo. Tem a carta do Jumbo, olha, do cartão do Jumbo Pet Club. Eu já gravei o vídeo, vai estar aí a aparecer os cards, tá? E tem o cartão dele do Jumbo Pet Club também, olha. Já gravei o vídeo. Olha. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então, hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. E o vídeo de hoje é muito especial, porque hoje... Então pessoal, foi este o meu vídeo. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso gostei em baixo, de se inscrever no canal e visitar as nossas redes sociais. Foi este o videozinho a mostrar as coisinhas do Zezé, tá? Eu vou tentar gravar mais vídeos com o Zezé agora brevemente. Se vocês quiserem que eu grave o tour pela gaiola, deixem em baixo nos comentários. Foi isso, não se esqueçam de se inscrever no canal. Um grande beijo para vocês e tchau!